achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer. Por aqui. Uau! Nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Vem, garoto. Que achado. Ei, olha aquilo! O que é isso? Garoto. Olha, tem runas escritas na lateral. Quer que eu leia essas runas? O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Sozinho eu nunca serei. Um enigma. Pode ter uma pista por aqui. Acho que aqueles anéis deviam estar girando. Os anéis estão girando. Pode voltar. Aposto que você consegue congelar as engrenagens.
certo. Tem runas. Garoto, o que aquelas runas dizem? Ah, é... família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei, né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Aconteceu algo! Deu certo! Foi bom ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. Mista! Garoto, as pegadas. Um javali? Não sei, mas vou achar. Vá. Um guerreiro deve manter as habilidades apuradas. Morreu.
atrás de você, ataque inimigo! Tem muita coisa para ver aqui. Aqui, o que diz? Norne? O destino. Ele não traz nada. Certo. Uau.
queria que a mamãe estivesse aqui. Garoto, posso ouvir o animal adiante? Sabia que era um javali. Prepare-se para atirar. Lembre, puxa até o peito. Pele de javali é grossa. Mas eu acertei, não foi? Fiz o que você disse e parece que quicou. O javali é mágico? O que você acha? Nunca vi um javali tão estranho assim. Vá atrás dele. Fique atento. Mas daquela gente? É diferente. Os corpos daquelas coisas mortas e estranhas. Também tem uns Draugr aqui. Será que lutaram? Olha, passou por baixo do pilar. Eu consigo. Cotovelo, mão firme, relaxar. Foco na precisão.
Isso! Vá atrás dele. Garoto! Garoto! Cadê você? Rápido, pai! Achei ele! Rápido, vem! Atreus! Ele ficou mais devagar. Me espere, garoto! Atreus! Onde você está? O que você fez? Desculpa! Atreus! Não sabia que ele tinha a dona. Não tem, é meu amigo. O garoto seguiu meus ordens. Então me ajude. Segure aqui. Segure, está perdendo sangue. O último da espécie no reino, vocês atacam. Queriam comer? Tiro ao alvo. Tiro ao alvo? Eu sinto muito. Mantenha a pressão. A culpa é minha. Não fiquei de olho. Ele vai morrer? Eu não vou deixar. Você, a flecha rompeu um canal dentro dele. Ache as pontas e segure bem. Comece pela esquerda. Pegue e segure. O lado direito. Segure bem. Isso. Reúna as duas. Deixe alinhadas. Suna. Foca. Você é uma bruxa. Não consigo terminar aqui. Minha casa é depois daquelas árvores. Você leva ele. Ele não pode morrer. Ótimo. Ele parece estável e calmo por enquanto. Por aqui.
Esse arco é meio grande pra você, não acha? Minha mãe que fez. Diz que melhora conforme eu cresci. Nunca vi você nesse bosque. Ela deve sentir sua falta com você longe de casa. Ela morreu. Estamos levando as cinzas dela até o pico mais alto. Cinzas? Foi o último desejo dela. Garoto. Eu sinto muito pela sua perda. Chegamos. Você mora numa árvore? Não, moro abaixo dela. Hamley! Olha! Tudo bem. É amigável? Garoto. Ele é manso, eu garanto. Ele não vai ferir ninguém. Rápido. Coloque ele no símbolo. Segure firme. Mora sozinha? É melhor assim. É, meu pai também não gosta de gente. Garoto. Você não gosta? Segure firme antes que ele se machuque. Ótimo. Calma. Descanse. Preciso de duas coisas. Uma raiz vermelha. Cresce atrás da casa. Você traz um pouco. O que mais? Eu sei que você é um deus. Não deste reino, mas não há dúvidas. Ele não sabe, né? Sobre a sua natureza e a dele. Isso não te interessa. Os deuses daqui não gostam muito de forasteiros. Acredite, eu sei. Quando acharem você, e vão achar, vai ser difícil. O garoto vai querer respostas. Isso é problema meu. Seja lá o que você esconde, não pode protegê-lo para sempre. Mas tem razão. Não me interessa. Também preciso de flor de agrião. Pode ir? Uma flor de pétalas brancas no jardim. Só um pouco. Certo. Flor de agrião. A flor de agrião, ótimo. Pegou a raiz vermelha também? O garoto está procurando.
Ele pode precisar de ajuda. Um unguento não é nada sem os dois ingredientes. Isso ajuda. Deixei cair? Quando estava atrás do animal. Qual o meu problema? Se eu perdesse... Mas você perdeu. Vou tomar mais cuidado agora. Isso mesmo. Ele vai viver? Sim. Então vamos embora. Esperem. Preciso retribuir. Quer se isolar? Essa marca o tornará invisível para quem quiser dificultar sua jornada. Luena. Luena. Emily. Tem um atalho abaixo da casa para sair do bosque em segurança. Desçam por aqui e sigam em direção à luz do dia. Vamos te ver de novo? Isso depende da vontade de vocês. Podem ir agora. Vamos, garoto. Deve levar de volta à trilha da montanha. É só usar o barco. Espere. Leve isso. Você pode usar isso para se orientar e navegar pelo mundo. Sempre vai conduzir até seus objetivos. Tô vendo um barco! Lá vamos nós! Cuidado em cima de você! Pesadelos. A mamãe me falava sobre eles. Não achei que existissem mesmo. Pesadelos? É. Fazem as pessoas terem pesadelos. Ou eles são pesadelos. Não lembro direito. Queria poder perguntar a ela.
não é pesado? Sim, é. Não parece pesado. Não toque na água. Por quê? Faz ideia do que tem lá embaixo? Não. É tudo escuro. Então não toque na água. Por ali.